sei que a Concausa tem uma preocupação muito grande com a questão das drogas, que hoje é um problema grave em toda a região metropolitana do Rio, e trabalha com uma visão muito avançada e de vanguarda, que é enfrentar o problema de uma maneira respeitando os direitos humanos, com uma, focado para a questão da prevenção, o apoio familiar, enfim. Então, acho que a Concausa, o meu mandato também tem essa visão de trabalhar o tema com uma preocupação da prevenção e também com respeito aos direitos humanos. Então, estou junto com a Concausa nessa luta.